vou olhando as plantinhas. Que peguei que o meu vizinho tem, abriu um poço artesiano. E aí ele favoreceu. Encheu essa caixa, ó. Tá vendo? Os baldes. Aí eu já molhei as plantas. Estou dando o retoque final. E aqui tem bastante. Tem bastante. Quem está se gostando muito são os pés de maracujá. As abobeiras. Molhando mesmo, porque o sol aqui não é brincadeira, né? Que vocês sabem, né? Aí aproveitei a água que o vizinho gentilmente nos está ajudando, nos está favorecendo. E aí eu consegui molhar todas as plantas. E agora, com esse calorzão, eu estou terminando de molhar as plantinhas e também aproveitando para tomar o meu banhozinho, né? Assim, ó. Água muito boa. Água pura da fonte. Você bebe, toma banho, bebe. Não tem coisa melhor. Pura e natural. Água mineral 98,9% de pureza. Aqui você, o fluxo de água é tão grande que você lava até a alma. Tá vendo, gente, como é gostosa a vida do sertão? Quando tem água, né, é uma festa. Quando não tem, a gente sofre. Mas quando tem, faz a festa. Uma delícia. Obrigado, gente. Qualquer coisa, nos favoreça aí, dê o seu like, compartilhe. Se inscreva e divulgue o nosso canal. O canal do Amigo da Roça. Obrigado, gente.